Fala em seus merdinhas, hoje eu estou aqui para ensinar a como evoluir sua fogueira para o nível máximo jogando sozinho. Estou usando a classe Duet, mas você também consegue fazer este método sem ela. Chega de enrolação, vamos iniciar a partida. Primeiro passo, fique um dia inteiro pegando madeira sem evoluir a fogueira. O dia 1 é o único dia que o servo não te ataca, então use esse dia para pegar o máximo de madeiras. Claro, se você encontrar gasolina ou um carvão, você deve deixar ele em seu saco. Olha só, esse servo otário idiota. Oxente carambolas, esse fudido sumiu. Finalmente faltam apenas estas duas árvores para eu completar essa primeira etapa de merda. Pronto, agora só irei pegar um pé desse coelho obeso para esse otário se comerciante. Agora com um saco bom, coloque algumas madeiras até o seu fogo chegar ao nível 3. Depois disso, pega algumas madeiras para evoluir sua mesa de trabalho. Para de chamar isso de mesa de trabalho, você não está no Minecraft. Cala a boca porra, estou te ajudando, chama esta merda do que eu quiser. Depois de colocar as madeiras, vai atrás de uma sucata para evoluir esta merda de mesa. Pronto, agora precisamos do dobro dessa porcaria. Agora vai uma dica, quando você achar essas caralhas de cadeiras, não seja burro e bote na mesa, pois ela vale por 5 madeiras. De lobo filho da puta, o otário pelo menos dropou a pele de arrombado dele. Depois de pegar os recursos suficientes, bote essas porras na máquina. Sério, achei que era pra colocar as coisas no seu rabo. Vai tomar caju seu otário do cacralho, já mandei você calar a merda da boca. Mas que bosta, não peguei coisas suficientes nesta merda. Finalmente peguei o suficiente para evoluir esse coco. Ah não, esses filhos da puta estão aqui. Não. 2 otários, morreram em segundos. Voltando ao tutorial, pegue material suficiente para fazer essa merda que solta merda. Merda que solta merda? Pelo amor de Deus, Manuela, além de analfabeta, não sabe explicar. Porra de criança do caralho, vai comer merda e me deixa em paz. Depois de fazer esse bagulho, você pode pegar vários itens aleatórios e tacar dentro desse treco. Já que uma boa ideia é colocar as comidas dentro desse treco, é necessário que você faça uma plantação e também uma panela. Pelo amor de Deus, começou a chover. O bom que eu posso mostrar para vocês que realmente pode se colocar qualquer coisa dentro desse bagulho. Pronto, coloquei bastante coisa na fogueira. Vou fazer uma mapa só para poder me localizar nessa merda de mapa. Moleque do céu, o melhor baú do jogo logo no início, que cagada do cacete. Poderia ter vindo a merda da motosserra, as veio essa bosta. Voltando ao tutorial, vou pegar esses materiais para fazer a bocha da panela, para não precisar de comida, apenas dos temperos. Muito pica, agora não vou precisar mais passar fome. Como vocês podem ver, a fogueira já está indo para o nível 5, então agora vamos pegar coisas aleatórias, como frutas, pé de coelho, pele de lobo, e as bostas das carnes, que tem gosto de cu. Então você já comeu cu? Porcaria de criança do inferno, pelo amor de Deus me deixe em paz, cara. Caraca, falta só um tiquinho de bunda para esta merda completar o nível 4. Como podem ver, em 7 dias conseguimos botar a fogueira para o nível 5. Vamos pegar mais para completar o tutorial. Era só o que me faltava, esse periquito do satanás veio me pegar. Colocando mais coisa nessa merda. Agora eu quero ver essa merda de fora não se completar agora. Porra. Tinha até me esquecido que esses merdinhas iriam vir. Vamos lá novamente pegar mais itens. Pelo amor de Deus, agora eu tenho certeza que vamos chegar ao fim. Caraca Popor, vai se fuder, só mais um peidinho. Porra coruja satânica, uma hora dessa quer me atrapalhar. Finalmente o fogo irá se encher.
Bom jogo! Então seus merdinhas, essa foi a bosta do tutorial, demoramos apenas 10 dias para encher essa merda de fogueira. Só de meme, eu agora vou pegar uma criança e finalizar o vídeo. Galerinha, se vocês gostaram, deixe o like e se inscreve no canal. Se você não gostou, vai tomar no seu orifício anal.